partir do momento que a gente entende que existe um negócio a ser mantido, entendemos então que dentro desse negócio nós temos pessoas para executar algumas atividades. E essas atividades são organizadas em processos. Processos são definidos em três níveis. Processos primários, que são os processos que fazem interface diretamente com o consumidor final, o cliente. Processo de apoio, que são as áreas operacionais prestando serviço de apoio para que seja criado tais produtos e serviços. E processo de gerenciamento, que são os processos que gerenciam todos os outros processos, gerando indicadores de performance e tudo mais que é necessário para garantir a qualidade na entrega dos serviços e produtos no final dessa esteira. Pensando como uma estrutura hierárquica, nós temos então no topo da cadeia o negócio, que deve ser o foco de toda a operação, de toda a empresa. Abaixo dele nós temos então os processos. Processos executados são executados por pessoas, geralmente. Essas pessoas fazem interface com as áreas operacionais justamente para entregar esses serviços. E é aí que começa então a nossa jornada baseada em gestão de serviços. Fique atento ao próximo vídeo.